Olá, eu sou o Gavroche e venho aqui apresentar para vocês a câmera digital Olympus 770SW. Se você já tem um destino para sua próxima aventura, seja ela na água ou nas montanhas, a melhor forma de registrar seus momentos de adrenalina é ter com você esta câmera da Olympus. Dentre os muitos detalhes que fazem desta câmera uma perfeita companhia de aventuras, é que, além da resolução de 7.1 megapixels e zoom ótico de 3 vezes, ela é à prova de choque para quedas de até 1,5 metro e pode ser submersa a profundidades de até 5 metros sem necessidade de caixa estanque. Repare que todos os compartimentos da câmera, como a lente, entrada da bateria, cartão de memória e sua porta USB, são completamente selados. A única recomendação é que após o uso em água salgada, a máquina seja submersa por alguns minutos em água doce, para retirar possíveis grãos de areia ou acúmulos de sal. Para comprovar a resistência da câmera, durante seu lançamento, a Olympus congelou uma destas câmeras durante dias num bloco de gelo. Ao ser descongelada, a câmera funcionava perfeitamente. Mas não é só isso que faz dela a câmera do aventureiro. Apesar de leve, seu corpo em aço resiste a pressões de até 100 kg. Isso significa que se por descuido você colocar uma mochila ou a barraca sobre a 770SW, ela vai continuar funcionando. Ela também é a primeira câmera digital que já vem com um manômetro integrado. Assim, se você for mergulhar, ela pode dizer a que profundidade a foto foi tirada, ou se você for fazer uma escalada, andar de avião ou pular de paraquedas, ela também vai registrar a que altura você estava no momento da foto. E tudo isso com fotos de boa qualidade. Apesar de não ter um modo manual, ela dispõe de 24 modos pré-programados, inclusive para fotos subaquáticas. O detalhe fica por conta de seu modo macro, que além de conseguir uma boa aproximação dos objetos, ainda conta com uma lâmpada de auxílio, evitando assim aquele estouro do flash. Confira mais informações na ficha detalhada de produto aqui do nosso site. Thank you.